Tá junto. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com os luzes do Espírito Santo. Fazer que apreciemos sempre retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e que usemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. E pedimos à Nossa Mãe do Céu que nos ajude nesta caminhada, ela que soube acolher e viver plenamente a palavra que o Senhor sempre lhe dirigia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dizer, aí sim começa o nosso erro, quando nós, na nossa liberdade, decidimos não interrogar Jesus, ou seja, fechamos-nos à intimidade com Ele. Isto é a mesma coisa que uma relação de amizade, e nós, porque achamos que aquilo que o nosso amigo nos está a dizer vai nos dar trabalho, vai contrariar as nossas expectativas, vai contra aquilo que nós estávamos à espera, nós temos medo de entrar em diálogo com Ele, de perguntar, de questionar, de aprofundar. E aqui começa o nosso erro, caros irmãos.
quando nós, na nossa vida, temos medo de interrogar Deus Nosso Senhor. Quando temos medo de entrar num diálogo íntimo, de comunhão, de amizade com Ele. Aqui começa o nosso erro. E é por isso que a primeira leitura que escutámos, caros irmãos, diz-nos completamente o contrário do livro Ben Sirá. Aqui, por quatro vezes, é apresentada a palavra confia no Senhor. Ou seja, pede-nos, a primeira leitura, que a nossa vida seja um contínuo confiar em Deus Nosso Senhor. É bonito ver as expressões fortes que utiliza aqui, sobretudo de união com o Senhor. Afasta-te, une-te ao Senhor e não te afastes dele. Ou seja, a primeira leitura é um contínuo pedido para que nós vivamos na presença de Deus, na intimidade com Ele. Portanto, esta leitura vem-nos dizer que a nossa vida, ao é vivida na sua companhia, ou nós verdadeiramente não somos cristãos. Porque nós não estamos, digamos assim, a acreditar ou preferir somos meras ideias ou filosofias de vida, mas estamos a dar testemunho a uma pessoa que transformou a nossa vida e que a vai transformando diariamente. E por isso nós temos que viver na presença de Deus. E é isso que também o Salmo nos vem dizer. Diz logo o refrão, confia no Senhor, confia ao Senhor nos teus caminhos e Ele te salvará. Confia ao Senhor e pratica o bem. Ou seja, é este convite, nestas duas primeiras leituras, porque o Salmo também é uma leitura, a aproximar-nos de Deus. E sobretudo, caros irmãos, a não termos a ideia que isso é uma coisa adquirida. Um dos nossos grandes erros hoje é nós darmos por adquirido que isto já está cumprido. A ideia de que Deus está comigo, caminho comigo, é verdade. Mas tu caminhas com Deus? Tu tens consciência que Ele está presente na tua vida? Que está ao teu lado? Apresta a sua presença? E como nos diz estas leituras, afasta-te do mal, para ti com o bem. Ou seja, o concreto da tua vida, isto é verdade? Ou é um slogan? É, digamos assim, uma mera roupa que eu visto, mas que não toca no meu ser. É uma maquiagem que eu uso. Caros irmãos, por muito nós hoje, muitas vezes sublinhemos esta questão, caros irmãos, este, se calhar, é o nosso maior pecado do nosso tempo. Nós vamos ouvir, no próximo, nas leituras, as tentações, e as tentações, uma delas é o parecer. E, caros irmãos, hoje nós muitas vezes já não temos até aquela missão do ter ou do poder, mas o de pelo menos parecer aos outros, o viver, digamos assim, meramente de aparências, essa muitas vezes é talvez a nossa grande tentação. Muitas das redes sociais que utilizamos, fotografias, aquilo que escrevemos, não é muitas vezes aquilo que acontece na nossa vida, mas é aquilo que nós queremos que os outros pensem que acontece na nossa vida. Isto, caros irmãos, é viver uma vida postiça, plástica, artificial. E o que o Senhor hoje nos convida é viver intimamente com Ele, na sua proximidade, na sua intimidade. E isto, caros irmãos, tem que ser um exercício diário. Não é por acaso que esta primeira leitura e este salmo sublinham desta forma tão bonita a nossa confiança em Deus. Exortar-nos a isso. Porquê, caros irmãos? Porque nós bem sabemos na nossa vida, com frequência, que nós muitas vezes somos tentados a afastar-nos disso, a não viver isso na nossa vida, a afastar-nos disso. Caros irmãos, que a nossa vida seja, antes por contrário, uma vida de proximidade com Deus, uma vida de confiança. Não é uma coisa artificial, não é uma viver uma ilusão, mas é a certeza que acreditamos em Deus e que a nossa vida está nas suas mãos. E isso, a nossa confiança é o nosso maior testemunho. Sobretudo num tempo, como eu dizia, que vivemos coisas artificiais. Portanto, caros irmãos, que o nosso testemunho de confiança em Deus Nosso Senhor seja o verdadeiro testemunho que o nosso mundo precisa. E sobretudo neste tempo da quaresma que vamos entrar, seja um tempo
em que eu vou exercitar isso na minha vida, em que isso vai se tornar visível, palpável. Por último caso, irmãos, quando nós não entendemos isto, quando nós não entendemos este desafio de confiança, quando nós não entendemos a paixão e a ressurreição do Senhor, o que é que acontece? O mesmo que aconteceu aos discípulos. Começam a discutir quem é o maior. Começam a discutir quem é o que tem mais prestígio. Começam a discutir os lugares. Começam a discutir em quem é que vai ter esta ou aquela posição. Porquê? Porque não entenderam aquilo que o Senhor lhes disse. Porque continuam a querer viver de coisas artificiais. Continuam a ter expectativas que não lhes foram dadas por Jesus. Jesus nunca lhes prometeu que iriam ser. Era mais lá um ver. Era a chamusa, não vais esquecer. Um salgado, é quanto? É, só tinha aqui a carcaça, sentei, maçãs, caju, café e gíria. Um salgado, quanto é que foi? É 1,20. 1,27. Isso, olha, olha, leva esses papéis. Leva. Eu já fui 1,20. A mensagem cristã, nós caímos disto. Tornamos-nos iguais a qualquer pagão. Tornamos-nos iguais a qualquer pessoa que anda só à procura de prestígio, de lugar, de poder. Caímos nas três tentações que o Senhor viveu no deserto e vamos ouvir no próximo domingo, como dizia há pouco. Portanto, caros irmãos, que este tempo quaresmal que amanhã iremos começar seja um tempo em que vivamos em verdade, em autenticidade e até mesmo em radicalidade cristã. Porque o nosso tempo precisa disso. Como diz tão bem o cardeal Sara, aquilo que renova na Igreja é a santidade. Como São Francisco de Assis pediu, a penitência. Portanto, pela oração, pela penitência, pelo nosso mundo cristão, aí sim estamos a renovar a Igreja. Esse é o verdadeiro, é a verdadeira ação, aquilo que o Senhor nos pede para renovar a sua Igreja. Então, caros irmãos, despeçam com a minha bênção para todos vós e terminamos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Olha, faz-me um favor, dás este dinheiro ao Ernesto, dá-te o favor. É do um salgado que eu comi, é 1,20€. Dá lá. Dá lá, Ernesto, dá-te o favor. Obrigado. Da Rádio Maria, é com imensa alegria que nos reunimos mais uma vez para partilhar a palavra de Deus, a palavra de salvação, que ilumina a
nossa caminhada rumo ao reino dos céus. Esta palavra que concretiza em nós o sonho de Jesus Cristo, que veio ao mundo não para nos condenar, mas para que tivéssemos a vida e a tivéssemos em abundância. Que juntos possamos testemunhar ao mundo que a vida verdadeira está em Jesus Cristo, o Senhor e Salvador, que nos amou até ao fim e nos chama a segui-lo pelo caminho da cruz e da ressurreição. Que Deus abençoe a todos e que a palavra da salvação continue a ser semeada em nossos corações como uma semente que cresce e frutifica. A ressurreição de Jesus mostra-nos que Deus tem poder de transformar a morte em vida, a dor em alegria e a tristeza em esperança. Na sua dor os homens encontraram o maior semente de alegria, o segredo da vida e da esperança, o segredo da vida e da esperança. Ressuscitou o Senhor, ressuscitou. A mensagem que a luz nos tem para dizer. Leitura do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Naquele tempo, Jesus desceu do monte com Pedro, Tiago e João. Ao chegarem junto dos outros discípulos, viram uma grande multidão à sua volta e os escribas a discutir com eles. Logo que viu Jesus, a multidão ficou surpreendida e correu a saudá-lo. Jesus perguntou-lhes, o que estáis a discutir? Alguém respondeu-lhe do meio da multidão. Mestre, eu trouxe-te o meu filho que tem um espírito mudo. Quando o espírito se apodera dele, lança-o por terra. E bom dia, obrigado. Ele começa a espumar, range os dentes e fica rígido. Pedi aos teus discípulos que o expulsassem, mas eles não conseguiram. Tomando a palavra, Jesus disse-lhes, ó geração incrédula, até quando estarei convosco? Até quando terei de vos suportar? Trazei-mo aqui. Levaram-no para junto dele. Quando viu Jesus, o Espírito sacudiu fortemente o menino, que caiu por terra e começou a rebolar-se, espumando. Jesus perguntou ao Pai, há quanto tempo lhe sucede isto? O homem respondeu-lhe, desde pequeno, e muitas vezes o tem lançado ao fogo e à água para o matar. Mas se podes fazer alguma coisa, tem compaixão de nós e socorre-nos. Jesus disse, se posso, tudo é possível a quem acredita. Bem, obrigado. Logo o pai do menino exclamou, eu creio, mas ajuda a minha pouca fé. Ao ver que a multidão corria para junto dele, Jesus falou severamente ao espírito impuro. Espírito mudo e surdo, eu te ordeno, sai deste menino e nunca mais entres nele. O espírito, soltando um grito, agitou violentamente e saiu. O menino ficou como morto
de modo que muitas pessoas afirmavam que tinha morrido. Mas Jesus tomou-o pela mão e levantou-o e ele pôs-se de pé. Quando Jesus entrou em casa, os discípulos perguntaram-lhe em particular: por que não pudemos nós expulsá-lo? Jesus respondeu-lhes: este género de espíritos não se pode fazer sair a não ser pela oração. Palavra da Salvação. O evangelista São Marcos descreve com grande riqueza e pormenor a cura de uma criança epilética. Esta cura manifesta o poder de Jesus sobre a doença e o demónio. Convida-nos à fé em Cristo e à oração. É um sinal da sua própria ressurreição. Fé e oração aparecem aqui em estreita união. O pai da criança acredita no poder de Jesus, mas reconhece que a sua fé é débil, por isso roga ao Senhor que o ajude no seu empenho. Tenho fé, mas ajude. Sem a fé, a oração perderia o seu sentido sem referência ao interlocutor. Seria um monólogo estéril em vez de um diálogo com Deus. A oração é o diálogo real de uma fé em exercício, porque orar é fazer a experiência gratuita e não autoritária de Deus. O modelo supremo de toda a oração cristã é o próprio Jesus, o primeiro adorador do Pai em espírito e verdade. A oração não é a procura egoísta dos favores de Deus. Necessitamos hoje de acreditar firmemente. Por isso temos de pedir a Deus uma fé cada vez maior, pois a fé é um dom de Deus. Repitamos como o pai da criança: Senhor, eu creio, mas ajuda a minha pouca fé. Feliz de quem confia no Senhor e o considera todos os momentos o seu guia, o bom pastor, a luz nos seus caminhos. Eu já vou por baixo, já vou por baixo. Está muito alto. O dragão volta a encher-se de esperança com uma casa cheia e surge o resultado final da Liga dos Campeões. Tire-me um cafezinho quando puder, está bem? Ainda não está ligado, pois não? Ainda não está quente, mas estiver quente. Eu também não quero muito quente. Sim, mas a máquina é um seu. Só funciona quando tiver uma certa temperatura, não é? Exatamente, tem tempo. Está bem, eu vou já dar dinheiro. Tentam contrariar o favoritismo da equipa de Rubem Dias e Bernardo Silva. Pedro Guardiola diz que desde que chegou a Manchester foi apresentado como objetivo de ganhar a Liga dos Campeões. Do outro lado, Marco Rose alerta que a Alan é sempre uma ameaça para qualquer equipa. In Champions League, they asked me, when just arrived, landed here, said this for the first time, you are here to win the Champions League. I said, what? So I was manager for Real Madrid, that this is not going to happen, but I could understand, but here, I don't know, but I said, as much you go through, it's going to change. He stays the original in Holland, and again, he scored 28 goals in 26 league games. He took his goals away
A senhora viu sair a minha mulher? Não, eu cheguei agora. Acho que ela não sei se já foi. Acho que ela precisava de apanhar depois às 8, ainda só são 7. Nem às 8. É estar a sair. Vai apanhar um comboio às 8. Continuemos a estar. Eu já lhe dou os dinheiros, está bem? Há muito tempo que existem problemas das relações atléticas, mas nem sempre foi assim. Quando pichámos em Portugal, havia uma relação que se perdeu em 2018. Foi só uma coisa na vida. Eu me surpreendi quando ele me procurou. Eu falei com ele, não tem nada a ver. Caros ouvintes, bem-vindos ao programa Luz de Cada Dia. Eu sou o Padre Jorge, pastor do Evangelho, e estarei convosco nestes próximos minutos, aqui na Rádio Maria. Como todos sabem, o programa Luz de Cada Dia procura meditar, pensar, refletir sobre algum tema, enfim, para o nosso dia-a-dia, e particularmente sobre o Evangelho, sobre o Santo do Dia. Hoje nós estamos no dia 18 de fevereiro, temos Santo Teutónio. Podemos meditarmos sobre este santo, o primeiro santo português, e também sobre o Evangelho. Vamos rezar a Ave Maria, pedindo a ajuda do Espírito Santo para que possamos tirar partido desta nossa meditação. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Bom Conselho, rogai por nós. Ora, muito bem, então vamos refletir um pouco. Primeiro, eu gostaria de mencionar um pouco a história deste primeiro santo português, São Teutónio. São Teutónio era natural, era minhoto, natural de Ganfei, em Valença do Minho, à época, enfim, era diocese de Braga, hoje é diocese de Viana do Castelo. Ele nasceu no ano de 1082. Faleceu em 1162, ou seja, com já uma certa idade, daí faleceu na cidade de Coimbra. Foi ele, como sabemos, o fundador, conjuntamente com mais 11 outros religiosos, o fundador do Mosteiro de Santa Cruz de Coimbra, e foi também um grande conselheiro daquele que mais tarde iria ser o nosso primeiro rei, Dom Afonso Henriques. Inclusive, ele teve em várias ocasiões de, vamos dizer assim, puxar um pouco as orelhas do rei, porque o rei às vezes era um pouco exagerado nas suas atitudes, não muito cordial, não muito benévolo, e enfim, o religioso, o santo Teutónio, lá dava conselhos e às vezes demonstrava mesmo o rei que o ouvia e que de facto acatava as indicações deste nosso santo. Foi também, São Teutónio, amigo de um grande santo, digamos, o santo daquele tempo, chamado São Bernardo, que era o homem mais influente da Europa no século XII. São Bernardo de Claraval, que inclusive era
parente de Dom Afonso Henriques. Enfim, foi uma figura imponente da nossa pátria, da nossa nação. Ele fez duas viagens à Terra Santa em peregrinação, onde quiseram aclamar um bispo. Enfim, foi um homem de Monchém, um homem importantíssimo nos inícios da nossa nacionalidade. Ele foi, inclusive, também, para quem é da região de Viseu. Hoje é terça-feira, não é? Foi o barco da Sé de Viseu. Enfim, um homem, de facto, muito importante. Mas, entrando agora na liturgia de hoje, eu gostaria de mencionar um aspecto da Epístola aos Hebreus que é lida neste dia e que diz assim: a fé é a garantia dos bens que se esperam e a certeza das realidades que não se vê. A fé, portanto, caríssimos irmãos, em que sabemos, é crer no que sabemos que é de Deus. E é uma garantia para nós, uma certeza de que Ele nos não enganará e não nos defraudará. Não é como evidente. É uma certeza que nós temos de nos assemelharmos a Ele na glória eterna. Nós aqui pedimos no nosso dia a dia para termos mais fé, para termos mais amor a Deus, para crescermos na união com Ele. A fé é um rationabile obsequium, como se diz, digamos, de uma forma teológica. É uma oferta, digamos, é um obsequio, Deus, o nosso Senhor, nos dá esse dom gratuitamente à nossa razão, para nós querermos até naquelas coisas que a razão não alcança, mas que sabemos existirem. Porquê? Porque nos foram reveladas pelo Deus que não nos engana, não nos defrauda. Ora, o que é que terá isto aqui a ver com o Evangelho de hoje? Porque o Evangelho de hoje vai-nos narrar nada mais, nada menos do que o episódio da transfiguração do Senhor. É o Evangelho de São Marcos. Enfim, em toda a nossa vida, Nosso Senhor na Terra foi, digamos, Ele viveu uma forma de ocultação. Pareceu um pouco estranho até, não é? Mas ele viveu uma espécie de ocultamento da sua glória. Como é que se viveu isto? Ou seja, ele viveu, ao mostrar-se aos homens, ele como que, vamos dizer assim, produziu na sua vida um milagre negativo. Um milagre negativo. O que é que é um milagre negativo? Bom, um milagre negativo é, diria, enfim, uma evidência, o contrário de um milagre positivo. Um milagre positivo é aquilo que nós vemos, digamos, um mudo que começa a falar, um surdo que começa a ouvir. É uma coisa positiva, né? É uma coisa que transparece. Ora, o que Nosso Senhor fez ao vir ao mundo foi o contrário. Deus é tão mais do que a nossa realidade humana pode conceber, pode ver, que por exemplo, quando Moisés falava com Deus no alto do monte, Deus estava de costas. Deus não podia mostrar-se a Moisés tal qual ele é, senão Moisés morreria, porque nós fomos criados, a nossa alma é criada para Deus. Se Deus se mostrar em toda a sua grandeza, em todo o seu esplendor, a nossa alma sai imediatamente do corpo. Quer dizer, é como que sugada para Deus, para o qual foi feita. Então, ao vir ao mundo, na natureza humana, Deus, Nosso Senhor, teve de ocultar essa grandeza, essa divindade. E viveu como um homem, naturalmente, com traços, com características que revelavam a sua divindade, digamos, cruscrações, assim, da sua divindade, que de vez em quando as pessoas, bom, devia ser de uma beleza extraordinária, a sua voz devia ser de uma... devia cativar, devia arrasar, digamos assim, as almas pelo timbre, enfim, por todo o seu caráter, por toda a sua grandeza. Nosso Senhor era um homem grandioso, não tinha nada de coisas... O que é que a senhora tem hoje para o almoço? De coisas, enfim, baixas. Não, Nosso Senhor era grandioso. Banana. Porque era um homem Deus. O que é que a senhora tem hoje para o almoço? Deus, ele devia arrebatar. E as pessoas não conseguiriam vê-lo. De facto, as pessoas não conseguiram vê-lo porque ele ocultou a sua divindade. Entretanto, neste dia em que Jesus soma é só que eles triângulozinhos. Ele manifesta a glória da sua natureza divina. São aqueles triângulos. A união hipostática.
As pílulas é a pele. E de que é que são as pílulas hoje? Triambriteiro. É aquela como você comeu na outra vez. A natureza humana. É uma espécie de rasgar do véu, para dizer. E já deixou-me lá um bocadinho de esperar no velho. Ou seja, ele como que abriu o véu para os ouvidos, a luz, aos olhos dos apóstolos. E que os marcou para sempre. Se calhar não vem cá. Cheio de luz. Não, porque. Falta no café, só. Quando tiver, ainda não dá. Quando tiver, está. Quando tiver, está. Moisés, outro que era assim. Profetas, das profecias, ou profeta Elias. E também ouviram a voz do Pai que lhes dizia: este é o meu filho muito escutado. Quer dizer, a estatura de Cristo, a altura de Cristo, a divindade do Nosso Senhor estava comprovada aos olhos de Deus. Não? Então, é muito interessante que Deus, Nosso Senhor, que ocultou a sua divindade para poder estar no meio dos homens, assim como ele oculta a sua presença, ou melhor, a sua divindade também nas espécies eucarísticas, né? Apesar de nós não vermos Deus na Sagrada Hóstia, nós sabemos que ele está presente, está oculto nas espécies eucarísticas. Assim também ele no alto do monte, ao subir ao monte, era um homem que subia, mas depois abriu o véu, revelou-se como deuses aos apóstolos. E isso é muito importante para nós refletirmos, para nós pensarmos. Vamos agora escutar esta melodia e deixemos-nos levar por ela, meditando um pouco os temas que hoje trazemos aqui. Ser fiéis ao que viram, ser fiéis ao que ouviram, ter fé e ter a esperança na glória futura. Era trágico o momento, imagine ver os apóstolos, o Nosso Senhor a ser esmagado, triturado, crucificado, morto. Entretanto, eles deviam perceber que aquele Senhor que iria morrer na cruz, desprezado por todos, oferecido em holocausto, esse mesmo Senhor seria depois o Senhor da Glória com a sua ressurreição. Ora, caríssimos irmãos, isto é também uma imagem para nós. Porquê para nós? O Nosso Senhor aqui não se transfigurou para nós. Como é que é isso? É, transfigurou-se porque a cada um de nós, a todos os homens, a todas as mulheres, a todos os batizados, Deus Nosso Senhor dá graças. Todos os dias nós temos graças, mas em particular, é só pensarmos um pouco, refletirmos na nossa vida, todos temos momentos em que os nossos versículos são felizes. Bom dia, por favor. Dá-me ali aquela bengala, por favor. Esta bengala aqui já tem. Eu conheci já pessoas que se converteram
tornaram-se católicas, pediram o batismo porque entraram numa igreja lindíssima, uma igreja, enfim, com vitrais, uma esplendorosa, onde a luz penetrava, parecia algo glória de Deus. A pessoa então quer ser batizada. Então, é um momento de transfiguração. Deus Nosso Senhor, a todos nós, oferece em determinados momentos da vida transfigurações. E essas transfigurações serão a força que Ele nos dá para os momentos de angústia, nos momentos de perplexidade, nos momentos terríveis da nossa vida. Nós temos fé e temos força para aguentar. Então, meditemos sobre isto. Passamos a Nossa Senhora da Transfiguração, que recorde sempre no fundo dos nossos corações esses momentos auros, esses momentos maiores em que Deus, Nosso Senhor, nos dá essas graças místicas para podermos enfrentar, enfim, as decepções, as quedas, as misérias todas que teremos também no nosso caminho. Que Deus, Nosso Senhor, vos ajude a todos e convido-vos a permanecer ao longo deste dia aqui na Rádio Maria. Até amanhã, se Deus quiser. Próximos minutos na Rádio Maria. Esta rádio pode ser ouvida nas seguintes frequências: 102.2 Lisboa, 100.8 Porto, ou então no sítio na internet radiomaria.pt. No programa Luz de Cada Dia partilhamos reflexões para cada dia, tendo em conta os acontecimentos da nossa vida. Hoje, refletiremos acerca da comunhão que somos chamados a viver, preservando a beleza da diversidade. Apesar das polarizações a que assistimos todos os dias, nas notícias, nas relações do nosso dia-a-dia, no nosso próprio coração, acredito que o coração humano continua a valorizar a unidade e a comunhão. A união entre os povos, apesar das suas diferenças e características singulares, são um enriquecimento para todos, assim como a feliz convivência entre todos. Porque essa mesma unidade fala mais da beleza da humanidade do que as divisões que possam existir. A narração bíblica acerca da construção da Torre de Babel tem algo de curioso porque, apesar do desfecho, parece partir de um pressuposto de valor. Os homens uniram os seus esforços para um empreendimento comum, a construção de uma torre que tocasse os céus, que lhes trouxesse fama, e isso impedisse a sua desagregação. Apesar dos meandros não serem claros, o desfecho é-nos apresentado como a dispersão de todos os homens, divididos, cada um a falar a sua língua, o que os impediu de realizar mais projetos em comum. As diferenças acentuaram-se, gerando mesmo uma distância física entre eles. Diria que a nossa história se encontra já neste ponto, e vejo com alguma dificuldade a possibilidade de alguma vez ter sido de outra maneira. Conhecemos a diferença entre os povos, não apenas ao nível da linguagem, mas também ao nível das suas culturas e hábitos. Diferenças essas que, por demais vezes, se tornam autênticas barreiras de comunicação. Numa reflexão simplista, poderíamos dizer que se o valor maior é a unidade de todos os povos, a melhor forma de concretizar esse objetivo seria eliminar por completo as diferenças entre todos, procurando reduzir cada povo ao seu estrato comum em relação à humanidade partilhada. Se tal se pudesse concretizar, seria certamente um verdadeiro desastre. A verdade
é que a diferença entre os povos e até entre pessoas é um verdadeiro valor acrescentado e expressa a riqueza própria da humanidade. Preservar estas diferenças e, ainda assim, procurar com ardor a unidade e a comunhão é um caminho muito mais complexo, mas urgente de ser trilhado. Na sua bondade, ofereceu-nos Deus um auxílio oportuno para que não desistíssemos de percorrer este caminho. O acontecimento do Pentecostes, a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos, infunde neles a coragem do anúncio do Evangelho com uma particularidade, a de narrarem as maravilhas de Deus nas mais variadas línguas. O cântico que escutaremos convida-nos a contemplar esse momento de graça que foi o Pentecostes. A autoria do cântico pertence ao padre Manuel Luís e narra as maravilhas de Deus no coração dos homens, tendo em vista a comunhão plena para a qual foram criados. Essa é a boa notícia do Evangelho, cujo cumprimento começa na Páscoa de Jesus. Foi já feito nesta longa história da humanidade, mas muito caminho continua ainda por fazer. E os novos contextos parecem trazer, também eles, novos e mais complexos desafios. O uniformismo será sempre uma tentação,
semelhante ao contexto da cidade de Babel. À primeira vista, assemelha-se a um bem, mas rapidamente se transforma numa forma demasiado estreita e num atentado ao plano de Deus, compreendendo-o pelo próprio mistério do Pentecostes. Os apóstolos tornam-se anunciadores das maravilhas de Deus nas mais diversas línguas, e aqueles que os escutam ouvem falar dessas maravilhas nas línguas dos lugares dos quais provém. Deus realiza assim comunhão, manifestando o desejo universal de chegar a todos os corações, construindo a família humana, tendo por base a riqueza das diferenças de cada um. É um desafio para todos nós assumir esta mesma linha divina na construção das nossas relações. O nosso coração facilmente aposta nas situações e relações que nos trazem segurança, e num mundo de polarizações é fácil optar pela trincheira que nos seja mais familiar. Com a graça do Espírito Santo, que há de ser concedido àqueles que humildemente o pedem, ousemos a saída de nós mesmos, ao encontro do outro e das suas diferenças, assumindo definitivamente que a unidade e a comunhão a que somos chamados é possível, que as divergências, ainda que grandes, não impedirão o reconhecimento de pontos em comum, e que a unidade, quando vivida na diversidade, é mais plena e manifesta melhor a beleza da humanidade criada por Deus. Este foi a Luz de Cada Dia. Continuo na companhia da Rádio Maria. Esta rádio pode ser ouvida nas seguintes frequências: 102.2 Lisboa, 100.8 Porto, ou então no sítio da internet radiomaria.pt. Tienes de mais. Fazer privação de sono. Dá-nos uma neura. É verdade. Hoje vamos falar do sono, porque amanhã é o dia do sono. O teu mal? O teu mal é sono. Nem sei. O teu mal é sono. Mas às vezes o que é facto é que nós dizemos o teu mal é sono quando as pessoas estão zangadas, aborrecidas, com dores, mais cansadas. Porque o sono é realmente reparador. O sono cura. Para a nossa vida, na Rádio Maria. Bom dia, estimado ouvinte. Bem-vindo ao programa A Luz de Cada Dia, aqui na Rádio Maria. Eu sou o Padre Joaquim Santos e, a partir da Paróquia do Santíssimo Sacramento, na cidade do Porto, vou estar consigo por breves minutos para meditar o Evangelho da Eucaristia deste dia que começa e que passo a ler. Do Evangelho de São Marcos. Naquele tempo, Jesus partiu com os seus discípulos para as povoações de Cesareia de Filipe. No caminho fez-lhes esta pergunta: quem dizem os homens que eu sou? Eles responderam: uns dizem João Batista, outros Elias e outros um dos profetas. Jesus então perguntou-lhes: e vós, quem dizeis que eu sou? Pedro tomou a palavra e respondeu: tu és o Messias. Ordenou-lhes então severamente que não falassem dele a ninguém. Depois começou a ensinar-lhes que o Filho do Homem tinha de sofrer muito, de ser rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes e pelos escribas, de ser morto e ressuscitar 3 dias depois.
E Jesus dizia-lhes claramente estas coisas. Então Pedro tomou-o à parte e começou a contestá-lo. Mas Jesus, voltando-se e olhando para os discípulos, repreendeu Pedro, dizendo: Vai-te, Satanás, porque não compreendes as coisas de Deus, mas só as dos homens. Jesus vai traçando o caminho dos discípulos através dos caminhos que escolhe. E é no caminho que os questiona sobre a opinião da multidão a seu respeito. Mas que importa aquilo que se diz? A multidão não vê a novidade de Jesus. Pensa a partir do que já conhece. João Batista, Elias ou algum dos profetas são modos de conter Jesus e controlar a sua novidade. Deste modo, podem procurar os seus milagres sem se comprometerem com ele. Também nós fazemos isto muitas vezes. Damos nome, catalogamos para pôr tudo na ordem e ficarmos descansados. Agimos como se já conhecêssemos as pessoas, sem delas esperar nada de novo, para as termos bem controladas. Quando dizemos, a esse bem o conheço, subentendemos uma valoração negativa do outro. Para não sermos surpreendidos pelo mal, fechamos-nos à possibilidade do bem. E isso é o mesmo que julgar o outro. E é o mesmo que desacreditar da criação divina. O desconhecido incomoda-nos, interpela-nos e deixa-nos ansiosos. Preferimos o já conhecido. É interessante observar como os menos acostumados a viajar vivem o contacto com o que é estrangeiro. Uma comida exótica ou um costume diferente dos nossos, as diferentes regras de comportamento e cortesia ou os diferentes valores. Se não nos dispomos a abrir o coração para compreender o diferente, levam-nos a considerá-lo estranho, como se fosse menos evoluído ou no limite menos humano. É preciso treinar uma grande abertura cultural para vencer este receio instintivo daquilo que vem de fora. Tudo isto se vai alterando com a convivência prolongada. O estranho vai-se nos tornando mais conhecido e a repugnância pelas suas particularidades dá lugar a uma tolerância bem-humorada, até chegarmos à familiaridade e à mistura de culturas. A relação abre caminho para a mudança antes interdita. Bem o vemos no modo como um casamento molda os hábitos e tradições familiares. É mesmo parte fundamental do casamento ir procurar o que é de fora da família, para que a hospitalidade com que é acolhido de todos faça família. Bem sabemos que uma relação pode falhar se apenas uma das partes tiver de dar todo o espaço necessário para o encontro. Esta resistência ao novo e ao diferente, que como já dissemos, nos leva a desacreditar da humanidade e por isso a desacreditar da obra de Deus, impede também a fé em Jesus. Ele é a humanidade verdadeira e sempre nova. É aquele que leva à plenitude a obra da criação. Para o conhecer, é preciso abrir o coração à novidade. E o caminho para essa abertura do coração é a relação íntima com ele. Escutemos um pouco da música de Arvo Pärt, numa oração dirigida a Maria, que começa dizendo: É impossível aos homens ver a Deus. Mesmo os exércitos dos anjos não ousam olhá-lo. Mas por ti, ó toda pura, o Verbo feito carne manifestou-se aos mortais. Escutemos. Inspira-me aqui, Arcos, uma palavra que eu quero ter a nossa vida.
tomar atenção aqui a estas coisas, você deixa no meio do caminho, as pessoas pisam, olha o seu saco aqui no meio do chão. Desculpe, senhor. Aqui, como é que os mobilitos é todo grande? É lá, para tudo. Para tudo, para tudo.